espiritualizados nessa roupa aqui, pelo amor de Deus. Ai, calma. Eu preciso de luz. Ah, agora sim, uma pessoa iluminada. Ai, minha luz interior. Afilhada, aqui é a laje. Ali que tu vai botar teus negócios. E pode desmontar seu circo aí. Vaza! Vaza você! Gente, não, Dinda, não precisa não. Olha só, eu adoro a cultura indiana. Tô achando tudo isso muito lindo, mas... Ai, Carolzinha, muito fofa, gente! Ah, é o que que essas perucas tá fazendo aqui, tudo espalhado aqui? Tá desequilibrada, né, Terezinha? Já sei, eu tenho uma meditação ótima pra pessoas como você. Sem noção, sem paciência. O negócio é o seguinte, vem aqui. Vou até filmar aqui, que o diretor pediu. Vem, fica aí. É super simples, Tetê. Mãozinha assim. Fecha os olhos. 3 segundos em silêncio. E ouvirás o som do universo. Ah, não consigo, não tô ouvindo nada. Calma aí, Terezinha. Eu tô ouvindo, tá? O que que você ouviu? O universo está me dizendo que quer te iluminar. Ah, iluminar! Não, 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 não! Eliminar! Pega teu negócio e sai voado! Dinda, calma, olha só. Meditação e spa tem tudo a ver. A gente ajuda as clientes a cuidar do corpo e da alma, já é sucesso. Não, olha só rapidinho, você não tá entendendo, gata. A minha luz, ela é muito grande, ela ocupa aqui, ó, esse palco inteiro, ela ocupa o Rio Centro inteiro. Ei, a minha filhada vai ficar com o spa aqui. É pegar ou é largar? Tá, tá bom, tá. Se o universo quer me dar migalhas, eu vou aceitar. Mas ok, ó. Então tá resolvido. Vou dividir a laje pra vocês duas. Terezinha! Ô, meu amor, já tô trazendo as coisas pro restaurante. Oi? Oi? Que restaurante? Tereza, o restaurante que a gente ia montar aqui. O melhor restaurante do Meia. O food na laje. Não vai dar, porque agora eu tô dividindo com a Jéssica e com a minha filhada Carolzinha. Não vai dar. Tereza, você me prometeu que eu ia fazer um restaurante aqui. Eu até criei um rodízio em sua homenagem. Sabe qual ia ser o nome? Surra de linguiça. Ah! Tu fica as linguiças todas na minha direção. Pronto, tá resolvido. Vou dividir pros três. Ah, não, Dinda, não dá. Vai ser impossível. Que impossível o quê? Tá resolvido. Eu que mando assim, vai ser assim, ó. A pessoa vai lá, faz a unha, vem aqui, pega na linguiça, vem aqui e faz o spa. Ah, não, Tereza. Tá me entendendo? Não, gente, eu não sei. Como é que vai ser isso? Pô, vai comer linguiça com a unha? Não, isso é complicado. Como é que vai ser? Ó, eu vou fazer eu fumaça aqui, hein? Pode acender aqui a churrasqueira? Ai, gente, gente. Ai, que soninho delícia que eu tirei. Nossa, até sonhei. Sonho bom, gente. Sonhei que tava dormindo. Ai, eu dormi ao quadrado. Oi, entra. Dona Jo! Meu Bebeto! Tudo bom, Dona Jo? Tempo! Desde que vocês foram expulsos lá do Leblon, lembra? Nem me lembro dessa história. Não esquenta a cabeça, não, que já foi todo mundo expulso também. Sério? Deixa eu falar uma coisa, sabia que vocês eram os únicos que pagavam condomínio lá? É mesmo, seu Bebeto, e eu aqui preocupada com esse negócio, gente. Mas me conta aí, e você tá perdida aqui no Meia? Eu vim ajudar um amigo, né, que tá precisando muito. O amigo tá desempregado, então ele tá precisando ficar numa pensão confortável igual a essa, uma pensão aconchegante, né? Ele queria saber se pode deixar pendurado para poder pagar depois, né? 0800? Só se fosse assim para um chai suede, sabe? Aí vai ficar difícil para mim, porque... Esse cara sou eu. Quebra o galho comigo, por favor, quebra o galho. Eu te pago um ano depois. Falta um ano pra eu me aposentar, eu vou pagar a senhora. Um ano? Passa rapidinho, piscou, passou. Eu acho melhor você falar com a Terezinha, porque ela agora é minha sócia e é ela que manda em tudo. A senhora é o ovo que faltava na minha marmita, sabia? Eu só tava precisando mesmo da autorização da senhora, porque o que eu mais quero na vida é ficar deitadinho na cama com a Tetê, fazendo um carinho nela, dando uns beijinhos. Que?
Gente, o que é isso, mãe? Eu não acredito que você está pegando o Bebeto.